Oficialmente skoa a presentana logo novo na comunidade Aruba. E a tarde aqui estava um hobby importante para skoa, mirando que tem diferente cambio na caminda. Skoa está clapa bem no seguinte nível de ensinança católico. Pensei a ver nossa parte oficial, onde nós estamos inaugurando o logo. Então, ele agora apresenta a unificação de logo, mirando com nossa instância de ensinança católica, que está aportada na ensinança geral do país Aruba. Com nós também com um dia de ensinança para turma maestro, que está resultado de fundação de escola. Esse é um dia para mim, que a escola está organizando isso aqui, que isso aqui nós queremos dar um aporte também, então tem diferentes outras escolas que estão também participando com diferentes docentes. Para vários anos, a escola está dirigindo uma quantidade grande de escolas públicas e o reto tem todo dia para seguir melhorar. A escola está dirigindo 46 escolas, nós temos mais ou menos 800 maestros de escola, trabalhadores de escola, maestros de escola e não maestros de escola. Isto é uma fundação bastante grande. O país Aruba segue crescendo em ensinança, sim. O qual nós chamamos no holandês de Zee Instromers, que é muito grande, também de outro país, então pensei que agora vou reparar também o último ano de crescimento de ensinança, então vou ter um dado momento, em verdade, vou trabalhar com toda a escola na Aruba, também tem um problema para ubicar tudo muito de uma escola. Então vou pôr aqui de duas maneiras. Uma maneira tá se o país Aruba tabisa é que dá uma ensinança de qualidade e nós mestre wak é grupo per classe. Por sobra é impossível hoje em dia para botar com um grupo de 30 mucha. Também demos uma tarde oficialmente a junta de supervisão a anunciar a saída de diretora José Dal e na onda com agora a Nuesca Bali lo toma e manda na escola. Também, um dia para o meu staff não positivo, que eu tomo lugar na escola, tá? E pronto, eu também tenho uma escola nova e moderna, na onda Frère Bonifácio, tá? Para ubicar antes. Algo positivo que eu também sou de Benacorte, tá? É difícil, de maneira que você mira de Frère Bonifácio, e se nós estamos trabalhando em Ribadier conjuntamente com o Ministério de Ensinança, que também está permitindo que vira um projeto mais bonito mesmo. Nós estamos muito contentes que você, porque você tem um aporte grande na ensinança do país Aruba. Para a telenotícia, Amit Farabukut.